Batalha do Galo, fala alto, minha gangue, o que vocês querem ver? E por isso que eu falo que eu tô contigo, quem não pôr a mão pra cima tá com dinheiro no antigo. Vem, essa é a Batalha do Galo e ninguém fez cadê a gangue, o que vocês querem ver? Eu tô suave, nós começa na rima. Fazendo eu vou fluindo, isso aqui que é disciplina. Até porque eu chego nesse free. Vai matar ou vai morrer, vou te matar e vai morrer pra Gabi. Eu vou te matar e cê pede ajuda. Não é disciplina, sou diretor da escola que cê estuda. Qual foi? É eu contra ele, esse é o papo. Então tá fácil, tio. Na escola que estuda, mas você é freguês. Na escola que eu estudo, isso é na faculdade que cê fez. Cê me entendeu no bang, né, meu mano? Cultura, eu estudei na sua escola, agora cê vai aprender na rua. Pode, pai, eu vou improvisar, rapaz. Chegando bem pesado, mano, eu vou te matar. Aí, fala de faculdade porque cê é freguês. Eu faço faculdade hip hop, coisa que cê não fez. Eu não fiz isso agora sabendo que eu intercalo. Como assim no estudo se eu tô na escola do galo? Você não entendeu nesse versado. Você foi mal na rima, infelizmente o Xangai tá reprovado. Ah, nada a ver, meu mano, isso é improvisação. Mas quem cola na primeira edição, levanta a mão. Você colou na primeira, ganhou nada, tumultua. Agora eu apresento quem que vai colar na última. Sabe por quê, né, meu parça? Você é canalha? Porque você ficou a primeira, agora é sua última batalha. Minha última batalha, pode parar essa batida. Eu colei na primeira, essa é a última da sua vida. Sério, mano, sapatinho. Esse que é o cara, vários campeão e é famosinho. Toma de palma pros dois aí, Fase. Vamos pra votação, mano. Vamos ser sinceros, voltar na rima, certo? Começou aqui, vamos aqui. Quem acha que o Portuga foi mais criativo no primeiro round, faz barulho. Quem acha que o Xangai foi mais criativo no primeiro round, faz barulho. 1-0 lado de cá, Xangai 1-0, segundo round, Venezian versus Gabi. Certo? Rex. Então corre atrás, Gabi. Palma no galo, DJ. Vem, a mesma vibe. Mata ela! Segura o Toda, mata ela! Vem! Então, cê vai pagar pra ver. Cê não aproveita a batalha. Acha que batalha é rolê. E eu te matando, sapatinho. Hoje eu te ensino, mano, que cê tem que aprender a vilão. Caminho, porque eu vou barrar pra ver aqui nessa improvisada. Seu papo de pressão, que eu vou acabar saindo sem nada. É diferente, mano, demorou. Cê pode ter, você me vem para a batalha. Toma gole, você rolê. Toma gole, eu tomo. E você não entendi, porque você nunca tá. Gabi foi mais criativa no segundo round, faz barulho! Gabi,
segundo round. Vamos pro terceiro round. 1-0 aqui, 2 aqui. Então, Xangai versus Gabi, terceiro round. Já vai tirar a dúvida, né? Qual o Galo DJ? Podia ser um trap, mas não é. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver, eu quero ver. O sangue! Eu quero ver, eu quero ver. O sangue! Jamais pensei que era ela fácil, mas você é fácil demais. Você tá ligado que eu vou pro final, na moral. Você vai perder nesse instrumental. Aí, mano, sabe agora que você é meu inimigo. Não contar com ovo, não comer galinha, senão você vai sair fugindo. Vai se fuder pra lá, eu vou te bater tanto que eu vou te amassar. Vai me amassar, eu caralho. Tipo, parceiro, que eu vou rimando, cê é fora do baralho. Aí, faço pro capricho. Eu te amasso e jogo esse papel no lixo. Joga o papel no lixo, demorou na improvisada. Vou pisar na sua cabeça, mas tá lá, cê chacoalha. É diferente, mano, a rima que corrói. Eu vou bater que no Xangai, na lata do lança-boi. Nada a ver, meu mano, eu rimo nessa disciplina. É a lata que chacoalha, eu receba fora minha zima, Gabi. Nem sei se tá pegando ou tá entendendo, mas eu tô te atacando, mano. Essa rima, meu parceiro, tomar no cu. Eu baforei a sua rima, vi que era do chuchu. É diferente, mano, demorou no improvisado. Sua rima é do chuchu e é da droga mais barata. Eu nem vou falar onde vai parar o chuchu. Com quanta cor é essa que hoje você perdeu? Provou com o Xangai, certeza que você se fudeu. Você sabe, mano, eu vou falar pra tu. Você é índio, é o índio das tribos do mundo. Com o índio, você tem que falar aqui na seta. Toma cuidado que na testa é arco e flecha. Salva de palmas pro José, pra mim! Vamos que vamos, pô! O bagulho tá doido, hein, mano? Vamos pra votação, que na batalha do Galo é só um que ganha e o outro... Começou aqui, vamos aqui. Quem acha que o Xangai foi mais criativo no terceiro round faz barulho! Quem acha que a Gabi foi mais criativa no terceiro round faz barulho! Gabi e Portuga, próxima fase, mano! Salva de palmas pro Xangai! Representar os grandes estilos, velho.